Você teve o acidente em 2006 em Elkhart Lake, né? Foi. É, a gente vai passar pela Fórmula 1 ainda. Você tinha sido campeão na Indy, foi para a Fórmula 1, tinha voltado e num treino, né? Um treino, não treino para corrida, um treino de desenvolvimento, vamos chamar Foi. assim. Você acabou atropelando um cervo, né? Que para quem não sabe, é um como se fosse um veado grande, né? É um lá nos Estados Unidos eles chamam é cervo mesmo, É né? deer, né? Que o É, pessoal é cervo, é que cervo. é, mas É veado. é um veado grande, Mas o né? problema é que a minha sorte foi essa, que o grande é o macho. Me contaram depois. Ah. Falaram que eu dei sorte. Dei sorte de atropelar um bicho na pista. É, porque era fêmea. Que a fêmea pesa 60 quilos. Se fosse um macho, além de ter chifre, pesa tipo 120, É mesmo, é? 140. Então, não quer dizer que eu dei sorte. Agora, Obrigado pela como é que informação. foi? Eu me lembro muito bem dessa época, acompanhei o Fernando Paiva, era seu empresário, e ele que ficou com você no hospital. Foi punk, né? Foi um acidente gravíssimo, né? Pois é, foi um negócio gravíssimo, mas do meu ponto de vista, eu quase nada vi, Theo. Porque assim, tava treinando. Eu lembro que a gente treinou e foi assim, eu correndo naquela época pela Rua Esporte, eu tinha conseguido sair da Dale Coyne, que é uma equipe bem modesta, vamos dizer assim, para fazer a Indy, mas era o que tinha para começar, porque o campeonato estava passando por uma crise e tudo. Aí eu lembro que o Dale chegou no começo do ano e falou assim: "Você não quer correr comigo, não?" Eu falei assim: "Ué, vamos lá, não tem medo não, vamos lá, eu animo." Corri algumas corridas com o Dale e o pessoal da Rua Esporte me chamou. Eu falei com o Dale: "Dale, o pessoal da Rua Esporte me chamou." E a Rua Esporte era uma equipe que estava subindo de nível, chegando perto da Newman Haas, que era top do momento Sim. na época. Então eu falei assim: "Pô, vamos lá." Aí eu lembro que eu fiz uma corrida, duas com a Rua Esporte. Na minha segunda ou terceira corrida, eu fui segundo colocado já. Aí eu pensei assim, aí fomos para Elkhart Lake desenvolver as outras coisas que a gente sabia que precisava. Aí quer dizer, então foi assim, a gente tinha acabado de chegar a segundo lugar na corrida, então foi desenvolvimento, então tava ali na animação máxima do negócio todo acontecendo e foi assim, foi um acidente, né, que coisa de mas eu lembro até aí essa imagem toda positiva. Aí a última coisa que eu me lembro, para não falar que eu do acidente todo, eu lembro da cena do bicho atravessando assim, mais ou menos da minha direita para minha esquerda, e eu no meio de uma curva cega, que lá em Elkhart Lake a pista sobe e desce, curva cega para todo lado, e eu, logicamente, dessas curvas cegas, minha sorte que era uma curva de segunda, então de segunda naquele carro tá 120, 130, 140, alguma coisa por aí. Então peguei o bicho, mas devagar, né, entre aspas. Então, porque se tivesse sido, aqui é uma pista de alta, o Elkhart Lake, você Sim, conhece, né, sim, Theo? sim, sim. Tem tipo Umas retas três ou quatro monstras. retas que você chega a 340. Então, assim, então eu dei sorte, se pode se dizer esse termo, nesse evento, né? Mas então acabou que depois disso, dessa cena de eu ver o cervo atravessando, eu não lembro de mais E nada. você foi lembrar Nada. depois quando, Pois é, aí Cristiano? depois, aí, pessoal, mas e quando você acordou? Você Mas lembra quando você acordou? foi em início de agosto, né? Você ficou mais de um mês, né? Em coma. Me disseram que foram 28 dias em coma. E depois, quando você acordou? Você lembra quando você acordou? Não lembro de Você nada. não Porque, lembra? na verdade, o que acontece, depois de ter passado por tudo, você vai entendendo como que o corpo funciona. Eu acho, tá? Não sou médico neurologista, mas o que eu acho que aconteceu é que, assim, você vai acordando aos poucos. Então, assim, eu tava lá 28 dias, vamos dizer. Aí eu abri o olho, fiquei de olho aberto lá. Um, dois, 3 minutos, dormi de novo. Já fora do coma, etc., mas continuei dormindo. Aí no dia seguinte, eu abri o olho, acordei lá mais meia hora, vamos dizer. Aí dorme de novo. Então você vai assim, progressivamente, você vai acordando e passando mais tempo, mas nem sempre, dizem meus pais, me contam, que nem sempre, as primeiras vezes assim, eu não conversava com ninguém. Assim, pô, que legal, ele acordou, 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 mas eu tava lá, dava uma olhada assim, o que que tá acontecendo, o que que não tá acontecendo. Sem falar nada e puf, rapidinho dormi de novo. Então assim, a hora que eu acordei literalmente, Pra eu não lembro, valer. não lembro, não sei te dizer. A primeira cena que vem na minha cabeça, eu já tô na minha casa, quer dizer, eu saí do hospital, pego o avião de volta do Wisconsin para Miami, onde eu morava. E eu lembro aí
de cenas na minha casa em Miami, com meus pais lá, com meus irmãos, minha namorada, hoje mulher, lá também comigo. Então, assim, eu lembro, eu vou lembrar mais de lá.